Um eixo de um quadriciclo da roda dianteira quebrou, né? Aí que eu fiz, por enquanto eu posicionei e soldei, dei duas gotas de solda em cada lado. Agora eu vou cavocar de ambos os lados, né, para encher de solda. Aí depois eu pego e vou cortando de novo, vou enchendo de solda, vou cortando com as milhadeiras e vou enchendo de solda até fazer dois cônicos, um de cada lado, assim, pra ficar forte. É, ele tava trincado mais de 50% que tava segurando o eixo. Bom, pessoal, aí eu dei duas gotas de solda, uma de cada lado. Aí cavei uma cunha aqui assim, ó. E agora eu tô enchendo de solda. Aí do outro lado eu vou cavar a cunha de novo e vou encher de solda. Até encher tudo de solda. Tô usando a 6013. Não sei se é grande coisa, não é, mas é o que eu tenho. O eletrodo 6013. Aqui, pessoal. Ficou assim o eixo depois que eu soldei. Ficou bom porque o dono desse quadriciclo tá usando e aparentemente não reclamou, então deve estar bom. Aqui eu fiz diversos cortes em forma de cunha e fui enchendo de solda para não ficar poroso e consegui encher desde o centro até do lado de fora o eixo. Depois eu fiz o acabamento com lima. E aí ficou assim. É, ficou bom. O rolamento entrou até onde tinha que entrar, sem nenhum problema. Aqui tá bem soldado, é só o acabamento que ficou feio.